Devia ser iscas de tordo. Acho que funciona com bruxo também. Quanto aos tordos, a isca a usar é a seguinte. Bata uma estaca no chão, prenda uma cabra a ela e esconda-se no arbusto mais próximo o quanto antes. O bestiário do irmão Adalberto, página 82. Vejo que sua memória voltou por completo. E aguçada como nunca, mesmo com sua idade. Você é tão velho quanto eu, sabichão. Não deixe os cabelos cinzas te enganarem. É bom vê-lo novamente. Você também. Como vão as coisas? O de sempre, o de sempre. Outro dia, outro afogador. Só isso? Sou um simples bruxo, lobo. Não mato dragões, não fraternizo com reis e não pego feiticeiras. Como uns por aí. Não é tudo o que dizem por aí. Se eu fosse você, me consideraria sortudo. Tem razão. É preciso muito espumante para engolir tanto caviar. É uma dureza. Está ouvindo? Lá vem. Répteis nojentos e gigantes. Odeio quando fazem isso. Poderia ter nos poupado o trabalho. Sangrando muito. De uma artéria. O sangue é claro. Não conseguirá voar muito mais longe. Não está com medo de deixar o cavalo lá embaixo? Um tordo poderia decidir atacá-lo. O escorpião é um cavalo de guerra, por o sangue de Kedwene. Ele vai ficar bem. Já te contei como consegui? Não. Acho que não. Salvei um cavaleiro perdido uma vez. Sabe, Flore? Escuro, lobos, muito sempre. Falei pra ele. Me deu o que encontrar em casa e tal. Sem crianças dessa vez. Mas a égua dele recente já dado cria. Esque é o escorpião, unidos pelo destino. Que conto encantador. Pode debochar se quiser. Você só está com ciúmes. A véia galinha cantou, cantou no portão. A véia galinha cantou, pousou aqui. Não com muita graça. Olha os rastros. Quebramos a asa, eu acho. Fugiu para o esconderijo, pelo que parece. Ótimo. Quer dizer que parou de fugir e vai se defender. Vamos coletar o fluido medular e sair daqui. Corte nas costas, abaixo do crânio. Adiante disse para que ela quer isto? Quer dizer que você não sabe?
E isso não te incomoda? Não, não incomoda. Eu confio nela. E dizem que as pessoas aprendem com seus erros. O que disse? Nada, nada. Algo sobre a Jen te incomoda? Vamos, crie coragem e me diga na cara. Você que tem que criar coragem e admitir que ela te enganou mais de uma vez. Isso foi antes. A Jen mudou. Está bem. Esquece. Vamos embora. Sim, Lobo. Ei, o que diz de uma pequena corrida? Ver quem é mais rápido, carpeado ou escorpião. E ver quem é o melhor cavaleiro. Não é nenhum desafio. Eu poderia te vencer montado em um cavalo coxo, mas por que não? Você é um cavalo coxo. O primeiro a chegar a cair morre e vence. Ora, vamos! Finalmente, você demorou. A cela ficou escorregando. Uhum. Não tem uma dançarina ruim que não culpe os sapatos. Você que é uma porra de uma dançarina, mas uma que é muito boa cavalgando. Não apostamos nada, mas não consigo deixar de achar que você merece um prêmio. Vamos, não vou tirar nada de você. Compra uma bebida uma hora dessas e estamos quites. Feito. A letra parece familiar. É do Berengar. Os papéis devem ter ficado aqui por anos. Ele estava trabalhando em uma espada. E não era qualquer uma, julgando por suas anotações. Thorhan, preciso falar com Vesemir. Berengar consultou ele. Talvez Vesemir lembre de até onde chegou com isso.
uma reação a dimerítio. Espécime impressionante. Aham. Um mês rastreando, perseguindo. Mas finalmente matei o filho da puta. Parabéns. Mas não consigo deixar de imaginar por que ficou com o cadáver. Pretende forrá-lo e pendurar na parede? Não é má ideia. Bom, mas tenho que terminar a autópsia primeiro. Esse era mais rápido que a maioria. Mais rápido e mais forte. Quero examinar completamente. Tudo bem se eu der uma olhada? Quer fazer as honras? Não, obrigado. Você corta, eu vou pegar um pedaço. Vamos examinar a cabeça. Bigodes longos, lobo frontal protuberante, mas isso é normal. Orelhas longas e um brinco. Aham, já vi isso antes. Alguns gostam de objetos brilhantes, como anões. E na boca, dentes amarelados e gastos. Sem os dentes superiores frontais, incisivos inferiores. Claramente não usava fio dental. Certo, vamos continuar. Abra a barriga dele. Então, algo interessante? Um pouco de comida não digerida. Parece de algumas décadas atrás. Cabelo humano, a fivela de um cinto, alguns cobres e um anel de ouro. Que atrás de presente pra Jennifer? Deve ficar tão bom quanto o novo depois de polir um pouco. Não, obrigado. Ela só usa prata. Azar dela. O resto é perfeitamente normal. Exceto pelo fígado retorcido. Parece que ele preferiu o sangue de bêbados. Belas garras. Uns 40 centímetros, eu diria. Elas crescem durante a vida inteira. Esse aqui devia ter uns 100, 110 anos. Pernas bem musculosas, especialmente a panturrilha e os pés. Deixa eu te falar. Esse desgraçado era rápido. Num segundo estava aqui, no próximo ali. Sempre nas sombras. Mal conseguia vê-lo. Então como você acabou com ele? Oh, história longa. Te conto outra hora. Acho que já vi o suficiente por enquanto. Esse aqui era velho, experiente. Seria bom descobrir um jeito de determinar a idade de um catacan baseado no seu rastro. Evitar encarar um como esse despreparado. Seria, eu concordo, mas mais tarde. Até logo, Eskel. Sim? O que foi, Lobo? Me encontrei com o Emir. Falta você conhecer alguém com um coroa? Algumas pessoas. Espero que continue assim. Se lembra da primeira guerra com Nilfgaard? Batalha de Alagante? O norte inteiro lutando junto. Deméria, Redânia, Caedwen, Edir e os magos foram heróis. No campo primeiro, depois nas baladas. Não sobrou muito daquele mundo. Encontrei algumas das anotações do Berengar. Pelo que entendi, ele estava tentando forjar uma espada, a Thorian. Você o estava ajudando? No máximo, aconselhando. O rapaz nunca conseguiu forjar a espada, mas não me deixava perto da bigorna. Ele só me incomodava com perguntas. Queria fazer tudo ele mesmo, como sempre. Mas o plano foi ao diabo, literalmente. Como assim? Berengar foi caçar um Xorabash, um monstro que tem o seu covil no vale além da fortaleza. Não sei o porquê, mas ele levou todo o seu equipamento com ele. Talvez achasse que eu mexeria com a espada enquanto ele não estava. Sabe como ele era? Seja como for, o Xorabash era forte. Forte demais. Berengar teve que voltar. E como é difícil correr carregando 25 quilos, ele deixou tudo cair. Voltou vermelho de sangue e de vergonha.
Mal disse uma palavra e foi embora logo em seguida. Nunca mais voltou. Eu conheço o resto da história. Como eu chego no covil desse Chorabash? Sabia que iria querer terminar isso. O jeito mais fácil é seguir rio abaixo até onde ele for. Cuidado. O Berengar tinha seus defeitos, mas era um bom lutador. Se aquele Chorabash ainda estiver lá, a coisa pode ser difícil. Curso fraco, mas regular. Podemos conversar? Até amanhã. O que é isso? Está fazendo poções? Não. Pinga com cascas de batata. Para o meu banquete de boas-vindas? Na verdade, para o meu banquete de despedida. Não está sabendo? A madame feiticeira solicitou que eu fortificasse o artefato com o poder do Círculo dos Elementos. Diz que é essencial para desfazer a maldição daquela monstruosidade de vocês. Você entende que a monstruosidade, como você diz, pode ser a Ciri? É, ouvi falar. Poderia mostrar um pouco de empatia? Eu chamo como quiser. É assim que eu sou. Quer saber? Esquece. Não vou discutir com você. É, não há tempo a perder. A monstruosidade aguarda. Lambert. Ah, desculpe. A possível Cirilla. Você entende? É. Poderia... Eu sou... Quer dizer irritante? Achei que gostasse de pessoas que dessem xiliques. Se forem mulheres. Então encontrou a melhor delas. Chega disso. O Círculo dos Elementos aguarda. Não parece muito animado com isso tudo. Não estou. Você sabe que um passeio ao Círculo não é um passeio no parque. Por vários motivos. Deixa-me ir com você. Bem... Pode ser que os meus passos sejam mais animados com o famoso lobo branco ao meu lado. Então, está pronto? Não temos por que esperar. Vamos. Ah, eu queria lhe dizer. Não podemos ir ao Círculo pelas montanhas. Um deslizamento bloqueou a passagem na última primavera. Então vamos pelo lado do lago, como fizemos no teste. Exatamente. Lembra do caminho? Esse não é fácil de se esquecer. Aquele que retornar com o seu medalhão terá provado ser digno e poderá seguir o caminho. Vesemir já te ouviu imitando-o? Sim. O buraco do Savola, ainda não o arrumou? O Vesemir gostaria. Mas ele não me incomoda. Não espero que ninguém tente um cerco. E assim tem um atalho para o lado. É uma pena que os assassinos Salamandra não abriram mais buracos na nossa parede. Ou terminaram o serviço e reduziram as ruínas a pó. Estive pensando. Vamos atravessar o lago nadando? Não, tem um barco lá. Sabe, para pescaria. Uau, nunca pensei que gostasse de pescar. Eu uso bombas. Solto elas e pego o que boiar na superfície. Faz sentido. Geralt? Impressionado. Onde aprendeu os truques? É uma arte. Aprendi de um velho mestre em Zirricânia. Blá, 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 blá. Guarde essa história para a sua próxima feiticeira. Ah!
Geralt? Fale-me do Vesemir. As coisas melhoraram entre vocês? Parece que sim. O velho parou com as lições de moral. Eu tento não incomodá-lo com frequência. Se dando bem? Mais ou menos. Mas o castelo é bem grande. É fácil ficarmos longe um do outro assim. Droga! Estava atracado bem aqui, eu juro. A corda deve ter soltado. Sério? E eu achando que o barco tinha se desamarrado para passear. Droga! Nessa neblina nunca vamos. Teve uma tempestade antes de eu chegar? Deixa eu ver. Sim, há 5 dias. O vento deve ter afetado a vela, puxando o barco e levando-o para os arbustos. Entrada da caverna é do outro lado, está vendo? Temos que atravessar o lago, a caverna, escalar a cabeça do troll e estaremos lá. Não parece tão difícil assim, não é? Não. Mas ainda me dá arrepios. Sabe que apenas 2 garotos do meu grupo voltaram? Vocês foram os que deram de cara com o velho Lança nas cavernas, certo? Aham. Isso ainda te afeta? Afeta? Não. Isso me deixa puto mesmo. Pra que porra serviu o teste? A maioria dos que voltaram do Círculo dos Elementos morreu 1 ano depois em um pântano, caçando afogadores por uma merda, de uma coroa e 30 por cabeça. Então pra que serviu isso mesmo? Vai ter que perguntar ao Vesemir. Ah, eu já perguntei muitas vezes. Creia-me. Vamos, entra no barco. Certo. Mas eu vou ficar com o Lely. Por quê? Porque o barco é meu, não tá pra debate. Fez o barco você mesmo? Sim. Não gostou de alguma coisa nele? Além da água até o tornozelo, nada. Pare de reclamar. Ele serve para atravessar o lago. Se não batermos contra nada antes, mal posso ver a ponta do meu nariz. A neblina está grossa de cortar com facão. Nunca achei que fosse um poeta. Ah, mas eu sou. Quer ouvir um epigrama? Claro. Lambert, Lambert, que cuzão. Nada mal.
Desce um pouco. A vela está balançando. Não ensine a sua avó a chupar ovos. Certo, quase lá. Pronto para as cavernas? Quase. Antes de entrarmos... Ah, beba uma dose de gato. Eu sei. Mais algum conselho sábio? Tipo, pise com cuidado ou vai acordar o velho Lança? O velho Lança ainda está lá? É, ele está. A menos que nos tenha feito um favor e morrido sozinho. Ele pode aparecer a qualquer instante. Como era a rima mesmo, o velho Lança tem sono pesado. Acorde-o e você irá dormir forçado. Vamos. Socorro! Está ouvindo? Parece um garoto. Você sabe que não tem ninguém nesse vale além de nós. Só pode ser uma ilusão. E se não for? O que você quiser fazer? Vamos investigar, só por precaução. Sabe, Vesemir tem razão. Você cutuca mesmo a droga da colmeia, quase sempre. Tudo bem, vamos. Ei, garoto. Está tudo bem, você está a salvo. Não! Não! Socorro! Certo. Considere-se inocentado. Você estava certo. Ora, ora. Imaginem só. Podemos falar disso outra hora. Temos que cuidar dos nevolosos agora. Quem diria? Não vai deixar essa passar tão cedo, não é? Não vou mesmo. Na verdade, o mundo inteiro deveria saber da vez em que o famoso Geralt de Rivia foi enganado como uma criancinha. Acho que é bom botarmos o Dandelion para escrever uma balada sobre isso. Que tal? O Dandelion devia cantar sobre você. Lambert, o bruxo sabichão. Antes sabichão do que ingênuo. Sabichões vivem mais. Mudando de assunto, eu vi direito. Aquele garoto era... Sim, um dos nossos. Deve ter se afogado durante o teste. Nevolosos lembraram da sua voz e aparência. Encantador. Vamos sair daqui. Não precisa pedir de novo. Na verdade, não queria nem vir aqui. Lambert, chega.
Merda. Alto demais. Não se eu te ajudar. Lembra? Parte do teste. Um bruxo é um caçador solitário. Mas mesmo um caçador solitário pode usar uma ajuda às vezes. Vesemir. Pronto. Seu gordo pesado! Um, dois, três. Você não é uma pena também. Venha, vamos. Droga, Geralt. Para de ficar correndo por aí. Parece um pedaço de merda em um buraco de gelo. Vamos subir lá e acabar com isso, ok? Pronto. Um, você não... A parede parece meio instável. Orde, talvez? Poderia não pisotear assim. Relaxa. Eu escolhi. Alguma coisa caiu no meu olho. Acho que foi uma farpa. Espero que não seja de um espelho quebrado. Isso te deixaria ainda pior. Precisamos ser silenciosos. Seria muito melhor sem uma recepção calorosa do velho Lança. O lugar fede a mofo. O que esperava? Violetas? Seria bom. Ah, tão calmo e doce dormindo ali. Faz você querer fazer esse momento durar para sempre.
Vai viver? Aham. Provavelmente. Vamos embora daqui. Espere. Isso é por Volter, seu filho da puta. Volter, quem é esse? Não lembra? O baixinho com a cicatriz no queixo aqui? Ah, agora eu lembro dele. É só o que podemos fazer agora. Ele nunca saiu daqui. Vamos. Vamos. A longa busca de Geralt por Ciri levou a concluir que Uma, o homem mais feio vivo, vítima de uma maldição, era a chave para encontrar a jovem. A maldição tinha que ser desfeita. Então levou Uma até o lar dos maiores especialistas em magia negra do mundo, a Fortaleza de Bruxos de Caer Morhen. É bom estar de volta à superfície. Uhum. Ainda temos problemas adiante. Quer dizer, os trolls? Eles é que têm problemas, não nós. Temos que tomar cuidado. Esta é a zona deles. Uns poucos trolls e você já está sujando as calças? Eu já fui ousado e inconsequente, como você. Aí me atravessaram com um ancinho. Foi um garoto camponês, não um troll. Quase morri. Aprendi do jeito difícil, mas aprendi. Vamos.
Viu só ele correndo logo que nos viu? Uhum. Nunca vi um troll fazer isso. Bruxos dois não andam mais. Param! Esta montanha é Montanha Troll. Montanha Troll. Hã? Ah, isso! Esta é Montanha Troll. Ah, você fala com esses idiotas. Calma. Só queremos ir até o círculo. Os bruxos, uma coisa falam, outra coisa fazem. Outra coisa às vezes. Ah, chega! Saiam do meu caminho, imbecis, ou vou fazer comerem o chão. Entenderam? Uhum, eles entenderam direitinho. Parabéns. Corra para a caverna! Antes que nos apedrejem até a morte. Nós, pedra joga. Vocês, mais longe, não vão. Bruxos, entender? Nós entendemos, mas ainda temos que ir ao Círculo dos Elementos. Escuta, Manos. Trolls não vão, castelinho bruxos. Lá, pedras muitas. Pedras bonitas. Está gostando da conversinha? Porque não está nos levando a lugar nenhum. Estou falando. Na verdade, você sabe negociar tanto quanto eles sabem gramática. Não estamos aqui para machucar vocês. Não queremos tocar nas suas pedras. Só nos deixem passar. Bruxo diz machucar não, mas bater em troll antes. Bater forte. Dou bastante aqui. Trolls jogantes. Troll joga primeiro. Acerta os bruxos. Bruxos acerta trolls, dor. Trolls acerta bruxos, dor. Dor cá, dor lá. Ah, a gente fazemos assim. Tacapes pontudos, vocês deixam e passam. Não concordam? Nós esmaga. Está bem. Deixaremos as espadas aqui. Pegamos quando voltarmos. Nós não quer elas. Eca, metal. Boca dói. Tá louco? Cala a boca e me segue. Você não conseguiu a sua vocação. Se não me engano, as lições do papai Vesemir diziam que bruxos matam monstros. A sua memória é uma merda. A gente só mata monstros perigosos. Eles jogaram pedras em nós, Geralt. Reclame disso com o Eskel depois. Só mais alguns passos e chegaremos. Isso sim é falta de fôlego. Falta de fôlego, de forma. Não, é só uma ressaca. Andou enchendo a cara com o Eskel outra vez? Não. Andei enchendo ela sozinho. Bem, chegamos. Não vou negar isso. Nossa, que vista bonita.
Deve ser, se você percebeu. Geralt, quem você pensa que eu sou? Deixa eu ver. Um pústula? Está certo. Mas guarde os outros elogios para depois. Vamos trabalhar. Lembra como o círculo funciona? Faz um tempo desde que eu ativei o meu medalhão aqui. Está bem, velhote. Não precisa de desculpas. Acenda as tochas e coloque o artefato no altar. Eu faço o resto. Como era mesmo? Água, então terra, então ar. O artefato está no lugar. Então o que nos resta é esperar. O container vai absorver o poder dos elementos enquanto a gente descansa. Então como você lidou com os Trolls quando passou o teste final? Deixa eu ver. Ah, sim. Eu usei o Axe, mas só tive que passar por um Troll. Os outros estavam ocupados. É, o Axe é útil. Salvou a minha vida há pouco. Presinto uma boa história. Uma das melhores. Uns bandidos de estrada me pararam. Um deles apontou uma besta para mim e o outro começou a vasculhar as minhas coisas. Fiz o cara da besta atirar no seu amigo e se enforcar. Não precisava matá-los. Mas eu pude, então matei. Dois filhos da puta a menos no mundo. Grande merda. Diga, você sempre foi um desgraçado cínico. Não. Eu era um doce antes do Vesemir me levar para Caer Morhen. Todos passamos por isso. É justamente essa questão. Nem todos conseguiram. Vários garotos morreram aqui. Garotos levados contra sua vontade. É o destino. Destino? Deixa eu te falar do destino. O meu pai era um bêbado. Ele virava umas e espancava a mim e a minha mãe. Rezávamos para que ele morresse todas as noites. Um dia as nossas preces quase foram respondidas. O pai se perdeu voltando da taverna e deu de cara com um ninho de Nekers. Só que um bruxo o salvou. Sabe o que ele queria em troca? Me dê a primeira coisa que vir quando chegar em casa. A minha vida? Pela vida daquele merda? Foda-se esse tipo de destino. Eu não sabia. Desculpe. Da próxima vez que se perguntar o porquê de tanta amargura, bem, essa é a sua resposta. Certo. Já discutimos o suficiente. Vamos dar o fora daqui. Precisamos pegar nossas espadas. Um bruxo sem espada é como um homem sem um braço. Pode crer, irmão. Bruxos, pegar um porrete afiado e ir embora depois. Aham. Não se preocupe. Não precisa me convencer. Bem, Geralt, vamos embora. Certo. Vamos voltar. Depois de você, senhor.
urso fraco. Sim, lobo. Podemos conversar? Sobre o quê? É bom estarmos juntos de novo, não acha? Aham. Só sinto falta da Ciri. Obrigado por me lembrar. Tinha que mudar de assunto. Ouvi um soluço sentimental subindo pela sua garganta. Alguma ideia de por que ela voltou? A versão mais curta. Ela está fugindo da caçada selvagem. Droga. Se as coisas se complicarem e precisar de ajuda, pode contar comigo. Você não mudou nada. É decepção que estou ouvindo? Não. Surpresa, talvez. A maioria fica mais gentil com a idade. Parece que você está ficando mais resmungão. Mamãe disse que eu era diferente. Eu tinha outros adjetivos em mente, mas diferente serve. Até mais ver. É, cuide-se. Monstrum, ou um retrato dos bruxos. As anotações descrevem como abrir uma passagem na mina. Pode valer a pena ver o que tem lá embaixo. Maldito cristal! Decidiu que vai nos explodir? Geralt, me desculpe. Não estou com ânimo para gozação. O que está te incomodando? Deixa eu pensar. Esse foi o sétimo cristal a explodir. Já faz uma semana e o Lambert não fez o que eu pedi.
O Vesemir insiste em consertar as paredes bem abaixo da minha janela e começa a martelar logo que o sol nasce todos os dias. Enquanto isso, Eskel parece ter ido colher cogumelos em vez de caçar tordos. O pessoal... Bem, eles não estão exatamente contentes com você. E por que isso? Porque você não quer dizer o que está planejando. Está tratando-os como pajens, não os está incluindo. Não nos está, na verdade. Eu também me sinto assim. Eu explicarei tudo quando for a hora certa. Primeiro, precisamos terminar os preparativos. Você não confia em nós? Não. Na verdade, eu receio que vocês não confiem em mim. Então, eu prefiro manter algumas coisas em segredo, por enquanto. É uma lógica bem doída. Pode parecer para você, mas vai entender em breve. Ouvi falar da cama. Prefere mesmo dormir no chão? Eu não recomendaria. Essa pedra pode ser bem gelada. Sinceramente, prefiro uma cama fria a uma cheia de cabelos vermelhos. Está tão chateada com o que houve com a atriz que está descontando nos móveis? Preferiria que eu descontasse de outro jeito? Geralt, eu não quero parecer uma megera vingativa, mas aquela cama é só onde você trepou com uma querida amiga minha. Sim, eu sei, você tinha perdido sua memória. Que seja. Vamos concordar que eu paro de te repreender, desde que você pare de mencionar aquela cama idiota. Concorda? Concordo. Esplêndido. Agora vamos aos assuntos mais urgentes. Está bem. O que eu faço? Primeiro, ajude Eskel e Lambert. Um deles tinha que me conseguir o líquido medular de um tordo e o outro tinha que fortificar o artefato com poder elemental. Ainda não ouvi nada de nenhum deles. Feito. É mesmo? Ora, quanta iniciativa. Isso deixa apenas um problema a resolver. Como você viu, o meu megascópio está dando problemas. De um jeito meio espetacular. Tenho certeza que há uma fonte de energia por perto, gerando perturbações, fazendo que os cristais não funcionem direito. Temos que encontrá-la e neutralizá-la. Com quem quer entrar em contato? Ou isso também é segredo? Não é nenhum segredo. Idemeian, lembra-se dela? Como esqueceria? Membro da Estada, uma sábia elfa. Exatamente, uma sábia. Como o nome sugere, ela deve saber muito. Gostaria de questioná-la sobre uma. Satisfeito? As suas amigas feiticeiras. A sábia e a não tão sábia. Elas já me decepcionaram antes. Mas se é preciso, é preciso. Se ao menos você fosse tão cauteloso com todas elas. Mas não importa. Obrigada pela sua permissão. Está bem. Como encontro a fonte? Use este Potesta Aquisitor. Potesta Aquisitor? Soa chique e complicado. Entretanto, é muito simples. Segure-o firme, mova ao redor e quanto mais alto ele berrar, mais próximo estará. Poupe-me da sua perspicácia infantil, por favor. Então, o que está esperando? Ah, mais uma coisa. Hein? Obrigada, Geralt. Geralt! Obrigado, Jim.
Nada aqui. Ah, consegui um sinal. O sinal está ficando mais forte. Vejo que Jen conseguiu um voluntário para andar por aí com a cara de guia. Ahá, esquentando, esquentando, quente. A bruxaria a cavalo nunca entrou na moda. Esquentando, esquentando, quente. Ah, aí está você. A perturbação está vindo daí. O que tem nessas caixas? Bombas de dimerite. O Lambert as fez. Não é à toa que o megascópio não funciona. Está bem, temos que tirá-las daqui. Posso fazer isso. Preferiria que você não bagunçasse as minhas prateleiras. Fique de olho em uma. Sim, tio Vesemir. Como vai? Vesemir não está fazendo você trabalhar demais, eu espero. Imaginei. Tudo pronto. Você pode ir. Agora vamos verificar seus reflexos condicionais. Obrigada. Parece estar funcionando agora. O que era? Bombas de dimerítio. Lambert as deixou perto das camas. Será que ele não tinha ideia que elas interfeririam com o megascópio? Sabe, Lambert não é bem um especialista em megascópios, então... Por favor. O Lambert é cruel, não idiota. Chega. Pronto para esta conversa? Tem certeza que me quer aqui? Os membros da Estada não deixam qualquer um ficar sabendo dos seus segredos. Ou isso foi o que me disseram? Considere isso como uma demonstração de confiança. Agora vamos começar. E Geralt, comporte-se, por favor. Não tinha acabado de dizer que confiava em mim? Pare de distorcer as minhas palavras. Cadmill, Jennifer App Vanderberg, Gwynblade. Cadmill, Aensa Everne. Por que me chamaste? Estamos enfrentando uma maldição. Uma que precisamos desfazer. Ela foi criada em um dialeto de fala ancestral que eu desconheço. Entendo. Quais são as palavras da maldição? Vafeu Elaine, Caedmil Folly, Glaed Vidorne Itanaid Bundro Itne Catius. Reconhece o dialeto? Lait Aentod. Isso quer dizer? É a chamada Fala Una, um idioma esquecido que data de antes da migração. A migração? Outra hora, Geralt. Presumo que já tenha ouvido essas palavras antes. Sim, nas lendas. Do tipo das que não terminam bem. Pode nos ajudar? Com a maldição? Até certo ponto. O encantamento de Agnes de Glanville, combinado com o Triângulo de Eldar, invertido, é claro. São os únicos recursos possíveis. Mas não posso garantir que até isso seja suficiente. Obrigada, Aensa Everne. Vá feio. Isso não encerra a nossa conversa. O
O que é? A hora da geada branca e da luz branca se aproxima. E o mundo perecerá no gelo. Eu conheço a profecia de Itilene. Não duvido que a conheças, mas a compreendes? O sangue ancestral pode iniciar a era final. O tempo do fim. Vou detê-la. Lembra-te disso, Gwynblade. Pois serás tu quem determinará se a faísca se torna chama. Alguma ideia do que ela quis dizer? Ciri, é claro. Gostaria que todo mundo a deixasse em paz. Não contes com isso. O que era isso de migração? Pelos deuses. Eles não ensinam história aqui? Não. Vesemir acha que esgrima é mais útil no caminho. Vai me responder? É claro. Nunca se é velho demais para aprender. Os elfos Aen Seid e Aen Eili já foram um povo só, os Aen Undod. Então houve um cataclisma sobre o qual ninguém sabe. Os Aen Undod foram forçados a abandonar o seu mundo e se dividiram no caminho. Então, se a maldição de uma foi dita nesse Laït Aen Undod? Então ela é antiga, muito, muito antiga. No fim, foi uma conversa interessante. E agora? Está tudo pronto. É melhor reunir os demais e começar. Escutem todos. Tudo está pronto. Podemos começar. Lambert, prepare os aparatos. Eskel, vá. Até onde eu me lembro, minha querida, quem dá as ordens aqui sou eu, não você. Acredito que tínhamos um acordo. O de buscar uma cura para uma do meu jeito. Eu disse que ajudaria, só isso. Não sei o que quer com ele. Você não nos deu a graça de nos informar. Mas não é seguro, é? É o que eu achava. E é por isso que eu acho que é melhor tentarmos um outro método menos invasivo. Que método é esse? É das tradições folclóricas. Já usei várias vezes, em 1211, para desfazer a maldição do cisne de Polvis, por exemplo. Levarei uma às montanhas. E então? Vão ivar para a lua juntos? Mais respeito. Não está falando com Geralt. Não o levaremos para a lua. O deitarei em uma tumba de pedra. À meia-noite darei a ele um chá de cicuta colhida de... Ah, mas eu não vejo por que devo explicar isso a você. Na minha opinião? Eu conheço a sua opinião, mas não estou pedindo a permissão de ninguém. Estou dizendo o que vai acontecer. Voltarei ao amanhecer com uma ou quem quer que esteja nele. O Vesemir ficou meio rabugento com a idade. Isso não foi nada. Tinha que ter visto no inverno passado, quando Lambert tentou convencê-lo de que tínhamos que ir embora de Caer Morhen de vez. Para que esta velha ruína? Paredes podres, teto pingando e é um cubo de gelo gigante no inverno. O Vesemir não disse nada. Ficou parado, pegou a espada e bateu a porta na saída. Só voltou depois de um mês. Então, tem uma noite livre. O que fazemos com ela? O Vesemir mencionou umas vigas do teto na torre que precisam ser substituídas. Podemos começar por lá. Ou podemos beber. Soa bem mais interessante do que as vigas. Eu preferiria um trago, ou dois. Não há o que fazer. A maioria vence. Vamos. Façam o que quiserem. Mas esperem. Geralt e eu temos que conversar. Soa sério. Vamos, Lambert. Até mais, Geralt. Algo não está bem? Não. Só queria separar você, sem deixar que eles percebessem o que vamos fazer. E o que vamos fazer?
escapar lá para cima para fazer amor. Uau! Você não enrola. Estou velha demais para fingir ser uma recém-casada tímida. A menos que peça direitinho. Vamos então? Pode encontrá-los depois. Em uma hora. Ou duas. Ou três? Eu vou te cobrar.